estrada aí com negócio de viado, cachorro. Ih, tá xingando. Esse arrombado aí fica aqui. Não, mas aqui é São Paulo, né? Aqui é tudo, cara. Fala pra nós aí. Jogo letrado aqui, representando o Nordeste, meu filho. Aqui mais um nordestino, homem. Tá vendo? Vai pra ter lascando todinho. Explica aí quem é tu, pai. O que você faz? Jogo letrado, eu faço vídeo, galera. Vocês curtem aí, depois dão uma olhada. Tô meio nervoso, né? Porque tô com um cara aqui. Quantos anos você tem, pai? Todo me tremendo, 19. 19? É virgem ainda? É. Sou não. É não? Não. Já peguei a jumento que nunca pegou lá no Nordeste. Jumento. Olha pra cá, vá. Falei pra pegou. Ele. Conta meu segredo pro povo, doido. Pegou mesmo, jumento? Como que é, pai? Todo mundo pega, velho. Meu pai comentava as histórias lá. Já pegou, pai? Todo mundo pega. Tu rasgou, né, as histórias agora? Mas é, já foi, né, pai? Soltou. E como é que é, pai? Tem que ser feliz, aí. Aí tu mora em que cidade lá? Moro no interior de São Domingos. São Domingos é o quê? É Maranhão. Maranhão, pai. Você veio do Maranhão pra São Paulo tentar a sorte na Mansão Maranhão. É, tentar a sorte na Mansão Maranhão. Foi atrás. E você grava vídeo do quê? De humor com raiva. Humor com raiva? É, tipo um humor meio brabo, tá entendendo? Então tenta fazer aí pra nós aí, vamos ver. É. Então como? Pegar na mão, meu filho, vai parar. Como que é? Tenta. Faz pra nós aí, pai. Sua hora, pai. Não, é que tu vir aqui com o negócio de chegar a acordar com ela. Sai daqui, fresco, velho. Caraca. Meu sofinho sai pra testar, viu? É, tô repetindo. Vai acabar com o pé na boca. Acabar com o pé na boca. Vai acabar com o pé. Doido. Acho que ele não tá no cabra. Você parece que é meio parente de cremosinho. E aí você viu desmantê-lo aí na Mansão Maromba? Você gosta da mansão? Você assiste lá, acompanha? Tá, sim, você acha que vai agregar na tua imagem lá? Fé em Deus vai dar certo, né, pai? Nós também atrás da correria. Pra dar certo. Explica as regras pra ele aqui, pai. Você já aprendeu as regras, né? Já. Cuidado, pá. Cuidado com o golpe, compadre. Cuidado com o golpe. E o segundo serve pro primeiro. Cuidado com o golpe. Cuidado com o golpe. Não se emocionar. Você vai entender longa a história. Eu tô lascando aqui dentro, já. Eu vou dar um revir de rota, se Deus quiser. Vou dar um revir de rota. Tá me ensinando de jeito. Vamos lá apresentar a mansão pra ele, pai? Bora, meu filho. Bora. Demorou então, deixa. Os caras já estão pintando aí, pai, ó. Que legal. E aí, pai, gostou da academia aí? Bacana demais, mano. Vai ter que treinar. Eu não sei nem. Aí você entendeu. Nunca treinou? Não. Parece que é a primeira vez que eu tô entrando na academia. Você tá meio tímido, pai. E aí, pai, tem que desvirginiar o cara aí. Tem que desvirginiar. Ó, eu fui treinado do bastador também, ainda. Ó, fui só uma vez mesmo. Tô treinando em quê? Deixa eu ver aí. Eu fiz no braço, nem aquele lá, nesse aqui. Vai, pô, me bota o braço aí pra ver como é que corre esse cara. Os braços aí doidos, com os nervos parecem com eu, doido. Mas tu não sabe meter essa... Hein, pai? Esse periquito aí. Vou fazer o seguinte, ó. Tu vai apresentar ele pras meninas. Falou, isso aqui é meu primo. O bicho tem 2 metros de tora. Pronto, fechou. Mas aí tu tem que desenrolar, pai, tu tá meio... Não, pô, tô nervoso, velho, eu tô na Mansão Maromba, meu filho. Você lembra do que o compadre Togo disse, cuidado com o óculos. Vai, deixa eu ver só um negócio desse daqui. Esse daqui é papo, cara. Tá isso, galera, Mansão Maromba, Nordeste. Conexão Nordeste Rio de Janeiro, Nordeste São Paulo. Você que conhece algum influenciador aí da região Nordeste São Paulo... É, Sul, Paraguai, China. Quem sabe, mano? Essa é a Mansão Maromba, variedade de personagens. Isso é o nosso marketing. Variedade de personagens, galera. Só tem pessoas. Tem pessoas do Nordeste. Tem pessoas feias. Tem pessoas virgem. Tem pessoas. Não, tô apontando pra lá, pai. Assim. Pega, não pega não, velho. Porra, esses caras aí sem pegar em mim. Eu vou ensinar como é que vai. Faz pra lá, meu filho. Mas tem que ensinar. E se você ficar de informação? Ixi, Maria, vai dar. Sai daqui, meu filho. Deixa eu mudar. Você já acompanhava ele? Acompanhava. Sério mesmo? Desde as antigas, foi ele que me ajudou também. Foi. No começo. Eu mexi já com o YouTube, né? Não? Era. E ele foi de uma força aí no Instagram. E você tem quantos seguidores no Instagram? Tô 133. 100 mil. E tu tinha quantos? Eu cheguei com 178. E agora? É. 205. Caraca, pai. Vamos bater 1 milhão, será, pai? 1 milhão, se Deus quiser, porque o Nordeste errou 1 milhão, pai. É apresentar o Maranhão. E na humildade sempre, compadre. Queira ou não queira. É pra evoluir mesmo. Apresenta ele pras meninas lá, pai, que eu vou fazer um treino lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Estourou, meu filho. Sai do molecagem, velho. Você vai pegar o subaio pra frente, caralho. Mas muito bem, né? E pai, vamos apresentar um morador novo pras meninas, né? E tem 2 meninas fazendo Reels ali. Sabe o que é Reels, pai? Sabe, né, pai? Não. TikTok. Como não pode? Sabe o que é Reels? É aquela da senhora. Não, a postagem no Instagram lá, pô. Ele sabe o que é Reels, pô. É que ele nunca fez Reels.
Milagres. Nunca fez? Mas aprender, vou emborrachar o Rios. Viu? O Rios é um vídeo curto, de 15 a 30 segundos. Que história. Ah, história, né? Vamos ver o que as meninas estão fazendo. Eu tô treinando, eu não tô conseguindo treinar. Olha como elas estão dançando lá, pai. Ah, meu filho, também tá quebra o pião. Meu Deus. Aí tem como se concentrar, não. Olha isso, pai. Como é que eu vou treinar desse jeito? Aí, tá perto. Meu Deus do céu, como é que se consegue? Calma, calma, calma. Não, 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 volta, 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 volta. Deixa as meninas, você vai assustar as meninas, homem, calma. Você não ensinou ele a ter ele calma, não. Evitar. Calma, pai, tu já vai chegando e conchando as meninas, calma, né, senhor? Ele tá apresentar logo, doido. Tu foi logo te apresentar. É, pô, você respira o coração, pô, calma, deixa as meninas ficar à vontade ali, vou ó. Vou me apresentar, calma. Deixa eu ver esse negócio lá. Esse negócio lá levantou já. O negócio dele tá levantando. Tá, calma, pai. Eu também você, viu? Com calma, vai com calma. Deixa eu fala pra vocês. Fala... Quer apertar? Vamos lá, olhar pra fala pra ela segurar o som, porque vai dar direito, autoral. Segura. Segura o som aqui. Segura o som aqui. Cadê o vídeo? Se apresenta pras meninas aí, pai. Desenrola. É meu compadre amigo de um letrado. Prazer. Tudo bem? Como que é o nome dele, pai? De um letrado. Por que letrado, pai? Letrado mesmo. Hã? Puxa. Bota aí mesmo. Não entendi não, pai. É o quê? É porque eu coloquei mesmo. Letrado, só é. Letrado. Não é sobrenome, não. Não. Homem, não olha desse jeito pra ele não, porque ele já. Seguinte, meninas. Trouxemos. Vou te chamar de letrado só. Falta do melzinho. O quê? Falta do melzinho também. Eu quero que vocês façam um reels pra postar no Instagram da mansão. Vocês mandam pra mim. E introduz o menino aí, não. O menino e o letrado aí. E depois vou gravar um Reels pro meu Instagram. Com vocês dois. Vamos, meu pai. Não, não alisa ele não, meu Deus. Vai matar o menino! Ele parece que ele é presidente. É, então, por isso que ele tá. Não, mas também com duas figuras dessas na frente, né, filho? O cara pai, tu tem cara, sabe do que, pai? De nordestino chapado de pinga, não tem, pai? Uhum. Naturalmente, chapado de. Nem fica tem mais. É nem figo, tem mais. Nem o quê? Nem figo. Sim. Nem figo mais não aqui. Cuida, a gente tá doido. Ah, para que moleque, cara. Vamos aí, então vou deixar, vou tá treinando e vocês fazem um rios e mandam pra mim pra eu postar lá no Instagram. Deus assim, ó. Meu Deus, pai, você vai matar o menino. Meu Deus. Vou colocar a música, essa é a música mesmo. Eu tô sentindo, dois assim aqui embaixo, todo mundo. Meu Deus, você vai matar esses meninos, Raíssa. Então põe a música e grava pra nós ver. Meu Deus, vai matar esses nordestinos, pai. Chega, mansão maromba, vê a mulher. A gente tem que estar sempre orientando pra cair no golpe. Ali já o Luffy já caiu no golpe, já. É o Luffy certinho do Ampela. Uhum. Já caiu no golpe, pai. Homem, não agarra ela não, viado. Meu Deus do céu. O que, que vai dar isso, filhos? Deixa o comentário.